baixinho, porque eu tô com vergonha de gravar aqui no aeroporto. Tá todo mundo olhando. Mas enfim, tô animadíssima porque a gente vai viajar. Tô esperando aqui meu voo. E já já vocês vão saber pra onde. E olha só onde eu tô. Nessa cidade não menos que linda, com esse clima nada menos que maravilhoso. A pessoa está realmente empolgada. Mas eu estou aqui em Fortaleza para gravar mais um Ventei na Estrada e mostrar muitos achados e também essa cidade, porque merece, né? Vamos lá então, partiu! Daqui eu tô indo encontrar com a Aline, que faz o Penteadeira Amarela, um blog muito legal daqui de Fortaleza. Aí ela vai me levar para conhecer algum lugar. E de lá a gente segue para as Pausende, porque eu tô louca para saber quais vão ser os achados dela. Oi, Aline, tudo Oi, bom? Tudo bom? Bem de longe conheço a sua cidade. Seja bem-vinda. Tô adorando tudo que eu vi até agora. E a gente está aqui agora no Dragão do Mar, não é isso? Isso, Centro do Dragão do Mar de Arte e Cultura. O que é que tem aqui? Aqui tem bar, tem restaurante, tem teatro, tem cinema, planetário, tem programação para todos os gostos, todas as idades. Ah, então vai encher nossa tarde, vamos embora. Vamos. Ali é o planetário. Aqui no Dragão do Mar tem uma super estrutura com vários bares, restaurantes e tem esse planetário que é um cartão postal aqui de Fortaleza. Então, Aline, o Penteadeira é você, a Larissa e a outra Aline, né? Isso, duas Alines. Vocês estão há quanto tempo com o blog? Há 5 anos já. Muito tempo. É, muito tempo. E o que eu acho legal do blog de vocês é que vocês trabalham com conteúdo, informação de moda mesmo, sem aquela padronização, é, né? A gente diz que a gente escreve sobre moda e beleza fora do padrão. Eu tava super ansiosa pra vir aqui pra Fortaleza, não só pra conhecer a cidade e tal, mas também pra conhecer melhor vocês, porque eu leio o blog mesmo, adoro os conteúdos e acho vocês super estilosas. Obrigada! Então eu quero saber quais vão ser as dicas do Penteadeira Amarela pra gente, pro Vem Que Tem. Partiu Esposendo, então? Partiu Esposendo. Vamos lá. Tu tem algum tipo de sapato que seja o teu sapato favorito ou um estilo favorito? Sapato baixo. Rasteirinha? Rasteira, tudo que é sou baixinho. Dessas. Bate. Isso justifica total a tua primeira escolha, né? Sim. Que é esse sapato lindo da Nike, que eu amei. Maravilhoso, que tem essa, agora tem, tá rolando uma tendência esportiva, né? Isso. O tênis esporte com a roupa mais normal, né? De passeio e tal. Não é só o sapato de ir pra academia, né? A segunda escolha dela foi essa gladiadora linda da Beira Rio, com corto. Super linda, dourada, pra você levar um glamour pro seu dia a dia. E a gladiadora que tá super na moda, super em alta agora. E o que eu gostei dela é que ela tem esse detalhe aqui com as taxinhas, né, metalizadas. Tudo a ver com o teu estilo. Tudo a ver com o meu estilo, que é mais rock and roll e tal. Muito legal. A gente mostrou por enquanto só o sapato baixo, mas a Aline também usa salto, né? Uso, mas prefiro a Anabela. Anabela mais confortável, mais estável. É, exatamente. Pra você se sentir segura na hora de andar, né? Inclusive, o teu achado de hoje tá combinando com o teu look total. Tem uma dica ótima pra você que é plus size, com essa sandália aqui da New Casual que eu escolhi. Ela é a Anabela, ela tem esse salto e ela vai alongar o seu corpo. Então não precisa se preocupar muito que ela tem essa parte aqui do tornozelo que prende na perna. Porque, teoricamente, ela encurta a sua perna. Mas você já vai estar alongada, você vai estar com um look super legal, principalmente se for nessa tendência jeans com jeans. Então ninguém vai estar reparando se a sua perna vai estar um pouquinho mais grossa. O que é importante é você estar estilosa, você estar se sentindo bem, poderosa. Você tá confiante, né? Tipo, subir no salto e arrasar. Vai e arrasa. Aline, amei nosso dia, amei suas escolhas. Obrigada, também amei estar aqui. Quero voltar em Fortaleza. E eu quero ir pra Recife. Dá pro pessoal o Instagram e o blog pra galera poder acompanhar? Tá, o blog é o penteadeiraamarela.com.br. O Instagram é blog penteadeira e o Snapchat e o Twitter também, blog penteadeira. É, não deixem de seguir também a gente, o nosso Vem Que Tem, o Instagram de Pausende Calçados
e o nosso canal, que toda quinta-feira tem vídeo novo pra vocês. Até lá, então!